nós no painel de configurações, depois gerenciamento geral. Chegando aqui nessa tela, vamos aqui em configurações do teclado Samsung. Vamos aqui mais abaixo, na região aqui ó, de deslizamento de toque e resposta. E agora vamos aqui em resposta do toque, tá ok? E temos ali, pessoal, o som. Atualmente está como o som ativo, tá ok? No caso aqui, ó, um exemplo, ele dá aí o som a resposta no toque. Então, se você quiser remover o som de resposta, você vem aqui ó, em deslizamento, resposta do toque e desmarca o som, tá ok? Agora sim, pessoal, só retornar aqui, ó. E aí, ele não dá um som como resposta do toque aqui no teclado, tá ok?